Bom dia a todos. Neste momento, damos início à 19 nona sessão ordinária do primeiro período legislativo do ano de 2023. Convido o senhor secretário a proceder à chamada dos senhores vereadores e vereadora. Professor Abelino. Presente. Abílio Alves. Ailton Fenemê. Presente. Alex Purcotti. Presente. Alex Siqueira. Presente. Gilberto Melo. Presente. Denilson Grilo. Presente. Fátima de Paula, presente, José Possebon, José Vieira, presente, Juliano Martins, presente, Delegado Michel, presente, Paulinho Maradona, presente, Renan Machado, Samuel Pinheiro, presente, Silvio Mecânico, Silvio Santos, presente, Sinésio, presente, Pira do Banco, presente, Professor Weriton e Wilson Cabelo. Presente. Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão sob a graça e proteção de Deus. Assim seja. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 18a sessão ordinária do primeiro período legislativo de 2023. Aos 13 dias do mês de abril de 2023, nessa cidade de São José dos Pinhais. Estado do Paraná, no plenário, Sejasmundo Salata, presidida pelo vereador Alex Siqueira secretariada pelo vereador Alex Purcote, realizou-se a 18ª sessão ordinária do primeiro período legislativo do ano em curso, e a ela comparecendo, além do presidente, secretário, os demais vereadores, conforme consta no livro de presenças. Feita a chamada e havendo número legal, foram iniciados os trabalhos e aberta a sessão sobre a graça e proteção de Deus." Procedida a leitura da ata da sessão anterior, foi aprovada sem observações. No expediente constaram as seguintes matérias: do executivo. Foram lidos os ofícios 58, 119 e 120. Do legislativo foram lidos os memorandos 5/2023 do gabinete do vereador Renan Machado e a portaria 185 das comissões. Parecer pela viabilidade jurídica dos projetos de lei

e o projeto de resolução 145. Foram lidas as indicações de número 11.538 a 11.596. Terminado o expediente, fizeram uso de tribuna os vereadores Delegado Michel e Alex Siqueira. Na ordem do dia foi aprovada em discussão e votação única o projeto de resolução 145 e o projeto de lei.

Os projetos de secreto legislativo 1637, 1638, 1639. Aprovada em discussão e votação única as emendas 9, 10 e aprovadas em primeiro turno de discussão e votação os projetos de lei 647, com emenda aprovada 664, 666, 667, 694 e 700. E ainda foi rejeitado o projeto de lei complementar. 2022. Encerrar as votações, o presidente anunciou a ordem do dia da próxima sessão, que constará o segundo turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo 1637, 1638 e 1639. O segundo turno de discussão e votação dos projetos de lei 647, 664, 666, 667, 694 e 700. E o primeiro turno de discussão e votação dos projetos de lei 615, 2022, 656, 662 e 704. Em seguida, o presidente concedeu a palavra aos vereadores inscritos em explicação pessoal: os vereadores Renan Machado, Silvio Santo e professora Abelino. Nada mais havendo a tratar na presente sessão, foi encerrada e convocada a próxima para o dia 18 de abril. Deste ano, no horário regimental. Para constar, foi digitada a presente ata, que depois de lida e estando conforme, vai devidamente assinada. Colocamos em discussão a presente ata. Não havendo discussão, consideramos a mesma aprovada. Convido o senhor secretário a proceder à leitura das matérias referentes ao expediente. Do Executivo. Ofício 125. Encaminhando para estudo e posterior de aprovação os projetos de lei 336, que altera e revoga dispositivos da lei 1726, de maio de 2011, que dispõe sobre a instituição do sistema municipal de saúde e escola. Também 337, e que acresce dispositivos na lei 525, de, 25 de março de 2004, que dispõe sobre o estatuto dos servidores públicos municipais. Ofício 129/2023, encaminhando para estudo e posterior aprovação o Projeto de Lei 335, que institui o Programa Educativo nas escolas públicas e privadas no âmbito do Município de São José dos Pinhais e dispõe sobre a criação dos Hipódromos. Ofício 130/2023, encaminhando cópia das leis. 4.184, 4.185, a 4.099 e 4.200, todas devidamente sancionadas. Deste Legislativo, memorando 2-2023, do Gabinete do Vereador José Possebon, solicitando a inclusão do Vereador Paulinho Maradona ao requerimento 54, de pedido de informações direcionadas à Secretaria Municipal de Saúde, referente à execução da lei de atendimento prioritário aos portadores de fibromialgia. Memorando 7 de 2023. Do gabinete do vereador Renan Machado, solicitando a inclusão do vereador Gilberto Mello como coautor do projeto de lei 731-2023. Memorando 15 de 2023. Do gabinete do vereador Juliano Martins, solicitando a retirada para melhor análise do projeto de lei 733, que dispõe sobre a implantação de sinalização de pista compartilhada nas ciclovias do município de São José dos Pinhais. Memorando 71, do gabinete do vereador Alex Porcotti, solicitando a retirada do projeto de lei 658. Requerimento. 59 da Comissão de Agricultura, Comércio, Indústria e Turismo, que requer à mesa, ouvido o plenário, com fulcro no artigo 54, parágrafo 4 do Regimento Interno, a prorrogação de mais 30 dias para estudos e posterior elaboração de parecer ao projeto de Lei 598, que acresce dispositivos na Lei 1846, de setembro de 2011, que cria o Serviço de Inspeção Municipal de Produtos de origem animal em São José dos Pinhais. Colocamos em discussão e votação o requerimento número 59 de 2023 da Comissão de Agricultura, Comércio, Indústria e Turismo. Colocamos em discussão. Senhor Presidente. Com a palavra, confirmando, vai para a ordem do dia, pois haverá discussão. Requerimento número 60 dos vereadores subscritos no uso de suas atribuições regimentais, de acordo com os artigos 54, parágrafo 6 e 153 do Regimento Interno deste legislativo, requer a mesa, ouvido o plenário, que seja o projeto de lei 731, institui a política municipal de segurança das escolas municipais Cemeis São Os Piais e da outras Providências, dispensando a exigência de análise pelas comissões permanentes interstício de regimental, assim colocados em primeiro e segundo turno de discussão e votação na ordem do dia da presente sessão, tendo em vista a urgência da matéria, justificando a celeridade em aprovar o tema que o projeto de lei traz e a necessidade de tomada de ações imediatas. Como o vereador, autor do requerimento, não está presente e também pediu a retirada do presente requerimento, então o requerimento não, não irá para a discussão e nem votação. Projeto de Lei Complementar 162 de 2023 do Legado Michel que altera dispositivos na Lei Complementar 67 de dezembro de 2011 que institui o Código Ambiental Municipal de São José dos Pinhais. Projeto de Lei 739 do Vereador Silvio Santos que institui a humanização do parto no Município de São José dos Pinhais e da outras providências. Projeto de Lei 740 do Vereador Juliano Martins e dispõe sobre a implantação de faixa compartilhada nas ciclovias do município de São José dos Pinhais. Projeto de Lei 741 do vereador Juliano Martins, que institui o selo PET-Bem-Vindo no município de São José dos Pinhais e da Outras Providências. Projeto de Lei 742 do vereador Juliano Martins, que estabelece a política municipal de proteção dos direitos da pessoa com transtorno de aspecto autista. E da outras providências, projeto de lei 743 do vereador Juliano Martins, que institui a obrigatoriedade da sessão de cinema especial adaptado a crianças com transtorno do espectro autista e suas famílias. Indicação 11.597 do vereador Sinésio ao executivo. Que realize reparo asfáltico da rua Padre Francisco Profit, próximo ao número 1500, na contenda. Indicação 11.598, do vereador Sinésio ao Executivo. Que realize colocação de posse de dominação na cancha de areia, localizada na rua Prudentópolis 148, no Jardim Aviação. Indicação 11.599, do vereador Sinésio ao executivo. E realize estudos a fim de tornar sentido único a rua José Dornelles, em continuação com Rua Elvira, schafer Rocha, beneficiando assim a continuidade do sentido único da Rua Almirante Alexandrino em seu trecho faltante. Indicação 11.600 do vereador Sinésio ao Executivo: que realize reforma do alambrado e colocação de novas. De novos para a divisão das atividades, bem como a pintura dos muros da cancha da areia, localizada na rua Prudentópolis 148, no Jardim Aviação. Indicação 11.601, do vereador. Indicação 11.606. Do vereador Juliano Martins ao Executivo. Que seja realizado o conserto de calçada na rua Henry Frank, no próximo número. 1.172, no bairro Afonso Pena. Indicação 11.607, do vereador Juliano Martins, ao Executivo, que seja realizado o estudo para alteração de limite máximo de velocidade em radares, de 50 km por hora para 60 km por hora na Avenida Rio Barbosa. Indicação 11.608, do vereador Juliano Martins, ao Executivo, que seja realizada a manutenção em via, na Rua Doutor Mota Júnior, próximo ao Colégio... Opção, indicação 11.609, do vereador Juliano Martins ao Executivo, que seja realizada a notificação da empresa responsável para o conserto de caixa de telefonia na rua Manuel Ribeiro de Campos 319, no bairro Centro. Indicação 11.610 do vereador Samuel Pinheiro ao Executivo, que seja realizada a implantação de um SEMAI. Centro Municipal de Atendimento de Especializado, no espaço do antigo Semeito de Santo Antônio, localizado na rua Monteiro Lobato, no bairro Santo Antônio, na colônia Rio Grande. Indicação 11.611 do vereador Samuel Pinheiro ao Executivo, que realiza estudos para o chamamento dos aposentados das Forças de Segurança, Polícia Militar, Polícia Civil e Guarda Municipal, para que possam auxiliar na segurança das instituições de ensino do nosso município. Indicação 11.612, do vereador Samuel Pinheiro, ao Executivo, que seja realizar a manutenção em toda a calçada interna do pavilhão de acesso às salas de aulas do SEMEI Santo Antônio, localizado na rua Iapó, no bairro Santo Antônio, na coluna Rio Grande. Indicação 11.613, do vereador Samuel Pinheiro, ao Executivo, que seja providenciar a instalação de vasos sanitários dos banheiros das salas de aula do Infantil 1 e 2 no SEMEI Santo Antônio localizado na rua Iapó, no bairro Santo Antônio, no Rio Grande. Indicação 11.614, do vereador José Possebon, ao Executivo, que providencia a pavimentação asfáltica em toda a extensão da rua Vicente Pereira Gomes, no bairro Bordo do Campo. Indicação 11.615, do vereador Samuel Pinheiro, ao Executivo, que realiza a instalação de travessia elevada na rua Barão do Cerro Azul, esquina com a rua Duque de Caxias, no bairro Bom Jesus. Indicação 11616, do vereador José Possebon, Executivo, que providencie pavimentação asfáltica em toda a extensão da rua Oswaldo Piloto, no bairro Bordo Campo. Indicação 11617, do vereador José Possebon, Executivo, reiterando a indicação 4453 de 2021, que providencie pavimentação asfáltica na rua das Oliveiras, na Vila Martinópolis. Indicação 11618, do vereador Silvio Santo ao Executivo, que realiza implantação de superantipó em toda a extensão da Rua Antônio de Araújo Silveira do Del Rey, indicação 11.619, do vereador Silvio Santo ao Executivo, que envie ao Legislativo projeto de lei que altera dispositivos na Lei 1749, de junho de 2011, que cria o Fundo Municipal de Prevenção e Atendimento a Sinistros. Da fração do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado do Paraná, conforme minuta de sugestão legislativa, em anexo. Indicação 11.625, do vereador Wilson Cabelo, ao Executivo, que realiza a Operação Tapa Buraco, em frente ao número 154, na Rua Adrianópolis, Jardim Cruzeiro. Indicação 11.626 do vereador Wilson Cabelo ao executivo que realize operação tapa buraco na Rua Maria Lini Halucci de Bastos no bairro Suíça. Indicação 11.627 do vereador Wilson Cabelo ao executivo que realize pintura de pare na Rua Maria Leni Halucci de Bastos no bairro Suíça. Indicação de número 11.628 do vereador José Vieira que viabilize nivelamento da, de grelha em frente à escola Olávio Bilac, Rua Guaraqueçaba, no bairro Jardim Cruzeiro. indicação de número 11629, do vereador José Vieira, que viabilize instalação de meio-fio na extensão da Rua Irati, entre a Rua Adrianópolis e Rolândia, no bairro Jardim Cruzeiro. indicação de número 11630, do vereador Ailton Fenemê com cópia para Copel, a, a substituição de um poste de madeira situado na rua Luiz Xavier da Silva, em frente ao número 450, no Jardim Alegria, bairro IP. indicação de número 11.631, do vereador Ailton Fenemê, que viabilize a implantação de manilhamento e bueiro, nas proximidades do número 810... A850, na rua Francisco Cusma, no Contenda. Indicação de número 11.632, do vereador Ailton Fenemê, que vi viabilize a implantação de placa de limite de velocidade de 40 km por hora, na rua Rio Miringuava, no bairro Campo Largo da Roseira. Indicação de número 11.633, do vereador Denilson Grilo que seja realizada a limpeza e a troca de, da tampa do boeiro, localizado na rua Laís Peretti, próximo ao número 411, bairro Jardim Alegria. Indicação de número 11.634, do vereador Denilson Grilo; que seja realizada a implantação de haste para a iluminação pública na rua Bartolomeu Lourenço, próximo ao número 567, no bairro Jardim Alegria. Indicação de número 11.635, do vereador Denilson Grilo, que seja realizado a implantação de sinalização vertical e horizontal em toda a extensão da rua Anselmo Costa, no bairro Pedro Moro. Indicação de número 11.636, do vereador Ailton Feremê, que viabilize estudo para implantação de calçadas, rampas de acessibilidades. Canteiros e paisagismo na rua Adir Pedroso, no bairro Iná. Indicação de número 11.637, do vereador Ailton Fenemer, que viabilize o recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Nossa Senhora das Graças, no bairro Contenda. Indicação de número 11.638, do vereador Silvio Mecânico. A CEED, Secretaria Estadual de Educação do Estado do Paraná, onde solicita que seja realizado estudo para o aumento de muros e reformas necessárias para aumentar a segurança no Colégio Estadual Juscelino Kubitschek, de Oliveira, localizado na rua Joaquim Ferreira Claudino, 900, no bairro Jardim Cruzeiro, indicação de número 11639, do vereador Silvio Mecânico, que seja. Realizada a revitalização asfáltica na rua Adrianópolis, esquina com a rua Guaraquiçaba, no bairro Jardim Cruzeiro. Indicação de número 11640 do vereador Silvio Mecânico: que seja realizada a substituição das lâmpadas atuais por lâmpadas de LED em toda a extensão da rua Leonel Bassan, bairro Cidade Jardim. Indicação de número 11.641, do vereador Silvio Mecânico, que seja realizada a revitalização asfáltica na rua Guaraqueçaba, próximo ao número 361, Jardim Cruzeiro. Indicação de número 11.642, do vereador delegado Michel, que promova a inscrição do município de São José Pinhais no edital de número 5, 2023, do Ministério da Justiça e Segurança Pública visando a adesão ao Programa Nacional de Segurança nas Escolas. Indicação de número 11.643, do vereador delegado Michel, que implemente a atuação de guardas municipais em período de folga, mediante a remuneração suplementar na segurança da rede escolar municipal de São José Pinhais. Indicação de número 11.644 da vereadora Fátima de Paula, que seja realizada a implantação de boca de lobo na rua Guarani, número 79, no bairro Jardim Cruzeiro do Sul. Indicação de número 11.645 da vereadora Fátima de Paula, que seja realizada a implantação de boca de lobo na rua Luiz Sanches, entre o numeral 10 até o numeral de número 30. No Jardim Cruzeiro do Sul, Guatupé, indicação de número 11,646, da vereadora Fátima de Paula, que seja realizado reparos na ciclovia, no trecho entre a rua Francisco Munhoz de Madrid, entre o número 837, no bairro Academia, indicação de número 11,647, da vereadora Fátima de Paula, que seja realizada a implantação de placa de sinalização. Sem saída nas ruas Luiz Sanches, Rua dos Pinheiros e Rua Guarani. As mesmas fazem esquina com a Rua João Gomes, Vieira, no bairro Jardim Cruzeiro do Sul, Guatupê. Indicação de número 11648, da vereadora Fátima de Paula, que seja realizado o reparo de superantipó, bem como a retirada de material saturado, preparação de base e colocação de massa asfáltica. Na Rua João Goulart, número 491, no bairro Jardim IP. Indicação de número 11649 do vereador Silvio Santo, que realiza estudo para implantação de sinalização com placas de reduza a velocidade e curva acentuada na Rua Stefano. Foi tivesse é difícil. Esquina com a Rua Joaquim Alves Fontes, na Colônia Murici. Indicação de número 11650, do vereador Silvio Santo, que realize a implantação de galerias pluviais em toda a extensão da rua Luiz Groschowski, no bairro Costeira. Indicação de número 11651, do vereador Gilberto Melo, que seja realizado o ensaibramento e patrolamento em toda a extensão da rua, vereador Domingos Bevenuto Moleta, no bairro Cotia. Indicação de número 11652, do vereador Gilberto Melo, que seja realizado a recolha de galhos de árvores na rua João Alves Ferreira, em frente ao número 627, no bairro São Marcos. Indicação de número 11653, do vereador Gilberto Melo, que seja realizado ensaibramento e patrulhamento em toda a extensão da rua Raimundo Fagundes Machado, no bairro Campo Largo da Roseira. Indicação de número 11654 do vereador Paulinho Maradona, que seja realizada a implantação de calçada em toda a extensão da rua Moacir Tomelin, no Santo Antônio. Indicação de número 11655 do vereador Paulinho Maradona, que seja realizada a instalação de rampas de acesso em toda a extensão da rua Rodolfo Sch Scherner, no Moradias Trevisan, Jardim Itália. Indicação de número 11656 do vereador Silvio Mecânico. Que seja realizada a revitalização asfáltica na rua Leonel Bassan, número 520, até o numeral 586, no bairro Cidade Jardim, indicação de número 11657, do vereador Paulinho Maradona, que seja realizado a implantação de calçada e meio-fio em toda a extensão da rua Tupinambá, no Santo Antônio. Indicação de número 11658, do vereador Paulinho Maradona, que seja realizada a manutenção nas paredes internas da sala de aula do SEMEI Maria Escaruço Bidolim, localizado na rua Pernambuco, número 320, São Domingos. Indicação de número 11659, do vereador Paulinho Maradona, que, se, que realize a manutenção. Com patrulhamento e saibro em toda a extensão da rua Alexandre Cusma, na região da Colônia Marcelino. Indicação de número 11660 do vereador Alex Porcotti, que realiza serviços de poda de galhos das árvores, com urgência, na rua Olímpio Oliveira de Camargo, no bairro do Campina do Taquaral. Indicação de número 11661 do vereador Alex Porcotti, junto à Comec. Solicitando celeridade e que também realize a duplicação da ponte sobre o rio Iguaçu, no final da rua da Balsa, no bairro Cachoeira. Indicação de número 11662 do vereador Alex Purcote, que realize estudo para implantação de sinalização de guard reio no final da rua Reinaldo Baldan, no bairro Agaraú. E, por último, senhor presidente, a indicação de número 11663, do vereador Alex Purcotti, reiterando a indicação de número 14928-2020, para que, através da secretaria competente, realize estudos para a construção de um semei no bairro Cachoeira. É o que continha nas indicações de hoje, senhor presidente. Obrigado, professora Bellino. Neste momento. Estão abertas as inscrições para os vereadores usar a palavra em tribuna. Eu me inscrevo, Alex, delegado Michel e José Possebon. Neste momento, passo a, a presidência dessa casa ao vereador Samuel Pinheiro. Uma palavra, o vereador Alex Siqueira. Bom dia a todos de forma muito especial e carinhosa, minha amiga Márcia, professora Maria, professor Denilson, os alunos do Colégio Zilda Arnes, do segundo ano, muito importante ter vocês hoje com a gente aqui, todos os funcionários, o público presente, a quem nos acompanha através das redes sociais, mesa diretiva, vereadores, vereadora, mais um dia, usando a palavra em tribuna... Mas neste momento, não com tanta alegria quanto na última sessão. Uso a palavra hoje para retratar, vereador José Vieira, o que vimos na, no, no domingo à noite e ontem no Depósito da Saúde aqui em nosso município. É um momento muito triste, porque literalmente nós podemos ver o dinheiro do povo indo para o ralo. Falta de gestão, falta de controle. Dinheiro não parece que não tem. A importância de vida nesse município. Eu sempre falo, São José dos Pinhais é rico demais, é a segunda arrecadação do estado do Paraná. Mas o dinheiro, por mais que tem bastante, ele não é infinito, ele é finito, ele acaba. Tudo tem limite. Até para falta de gestão tem limite. É como uma empresa: o senhor que é um empresário, o senhor sabe, se você não cuidar do caixa da sua empresa, você vai falir. E São José dos Pinhais está caminhando rumo à falência. São empréstimos em cima de empréstimos, juros em cima de juros, falta de convênios com quem realmente tem que pagar a conta, que é a União Federal, que é a União Estadual. E hoje o que eu vim fazer aqui não é simplesmente, vereador Cabelo, um juízo de valores, dizer quem está certo, quem está errado. O que eu vim hoje aqui é fazer uma reflexão e convidar todos os vereadores que são fiscalizadores a fazer essa, essa reflexão. A gente tem que fazer boas sugestões, tem que fazer boas cobranças. E o que nós estamos vendo em São José dos Pinhais, infelizmente, é a farra com o dinheiro público. É festa para um lado, é festa para outro lado, como se estivesse tudo bem. E não é, não está tudo bem. Vereador Paulinho Maradona, estive caminhando no bairro do senhor sábado, reencontrando meus amigos. E triste. Em ver duas situações. Uma delas era uma mãe que está grávida no seu sexto mês de gestação, caminhando para o sétimo mês, e ela não sabe se ela tem um filho homem ou uma filha mulher. Ela não sabe. Sabe por quê? Ela nunca fez um exame de ecografia. Daqui a pouco ela ganha o bebê e ela não sabe. Vai ser uma surpresa para ela. Gente, as pessoas costumam fazer o chá revelação no terceiro mês de gestação. Sabe quanto que custa esse exame na rede particular, vereador Samuel Pinheiro? 130 reais. E a gente gasta milhões e milhões e milhões de reais com festa. Quem, talvez muitos que estão aqui hoje tem plano de saúde, tem condição de pagar um bom médico, um bom plano de saúde. Mas e agora as pessoas que estão lá na, na periferia, as pessoas que não têm condição? Encontrei um senhor também que estava acamado, porque tinha tido um AVC. Pensa na dificuldade de conseguir uma cama hospitalar que ele teve. E ontem nós pudemos ver pilhas e mais pilhas de macas amontoadas macas que muito bem poderiam ser utilizadas. Quantas pessoas acredito que os senhores vereadores recebem inúmeros pedidos durante a semana de cadeira de roda parece algo tão banal, tão bobo e às vezes errado o vereador acostumando o seu eleitorado dando cadeira de roda mas é uma necessidade que muitos têm e lá também pilhas e pilhas de cadeiras de rodas criando pó, enferrujando, estragando sendo que poderia cuidar do povo isso é gestão isso é entender o que o povo está sofrendo na pele lá na ponta. Não é só curtir, não é só festa. Festa é bom, mas tem horário, tem dia. Não é todo dia. Festa com dinheiro público. Fico muito triste com isso, porque delegado Michel, eu e o senhor fomos chamados no domingo à noite, numa noite chuvosa, tarde. Fui lá junto com o presidente do Conselho de Saúde, junto com o blogueiro Marcos Santos, e eu fui sem acreditar que eu estava indo para ver o que eu vi. Um verdadeiro depósito. Volto a dizer: não quero fazer juízo de valores. Não quero dizer se o servidor que fez aquilo fez para desviar, para ganhar dinheiro. Não quero fazer o juízo de valor para saber se o vereador, se o funcionário da prefeitura, comissionado se ele realmente tem um problema de saúde, se ele é um acumulador. Isso não é o que eu quero fazer nessa tribuna. E se ele tiver um problema de saúde, e for um acumulador, desviou o que desviou por um problema de saúde, nós temos que cuidar dessa pessoa. Porque isso é uma questão de saúde pública. Temos que saber como que está esse senhor. Pois essa ponta é a ponta de um grande emaranhado, a ponta de uma corda que a gente começou a puxar e o que a gente viu... É um verdadeiro abandono da saúde pública em São José dos Pinhais. Doutor Júlio, o senhor que é um médico, que é um profissional, que é um gestor, olhe com carinho isso. Porque hoje nós pagamos muito dinheiro para a loja estoque fazer o depósito, fazer a conservação, fazer a logística de todos os medicamentos. O que nós vimos ontem foi um barracão gigante, grande, com um monte de coisa que dá para ser usado, outras não dá para ser usado, que estão lá só acumulando. Que, que façam um o encaminhamento correto, seja através de um leilão, seja através do um encaminhamento a pai, mas que faça, que usem o dinheiro de forma correta. Vereador Alex Purcote, quando eu estive visitando a unidade de saúde do bairro Colônia Murici, eu me assustei porque os funcionários estavam comendo comida fria. Não tinha micro-ondas, vereador Cabelo, não tinha micro-ondas. Eu fiquei com tanta dó naquele momento que, imediatamente, eu fui no mercado Condor, comprei do meu bolso um micro e fui levar para aquelas pessoas. Porque é inadmissível um funcionário, um profissional, ter que comer comida fria porque não tem um micro para poder esquentar a própria comida. E também tinha uma pilha de micro-ondas nesse depósito, abandonado. Não é justo jogar os funcionários dessa gestão. Contra os vereadores pedindo emenda impositiva, quando a gente tem um depósito de coisas abandonadas. Não é justo um depósito daquele tamanho, no momento que a gente foi, ter uma única pessoa para dar conta de tudo aquilo. Julgar os profissionais que estão lá é fácil. E agora a condição de trabalho para eles? Quem que é o responsável por isso? Ou aliás, quem que é o irresponsável por isso? Até quando, senhores? Até quando a gente vai achar legal e vai aplaudir festa? Até quando um parente nosso chegar numa unidade de saúde e ter que ficar lá esperando uma consulta de madrugada ou, ou chegar no Hospital São José, ter que ficar internado numa cadeira porque as macas estão apodrecendo no depósito? Acaba, acabou, chega. Eu vejo troca de cargos, troca de secretarias por apoio político, com medo de perder a reeleição. Sendo do que está errado, cuida do povo, porque quem vota é o povo. É quem está sofrendo na unidade de saúde que vota. Se se preocupar com o povo, garanto que não vai ter medo de perder a reeleição. O povo vai confirmar o nome na urna. Falta um ano e meio. Reflita em suas ações. É tudo pelo poder? Dane-se se o povo vai morrer na saúde? Sem saúde não tem segurança, sem saúde não tem educação, sem saúde não tem trabalho porque ninguém faz nada. Fica alojado dentro de uma cama. Parece algo bobo, gente, mas não é bobo. Compramos um terreno, compramos não, porque não fui eu que comprei esse terreno, quem comprou foi a prefeitura. Um terreno de 28 milhões de reais e está criando mato. Mato. E agora prestem atenção quem está me acompanhando nessa filmagem e quem está aqui público. Daqui um mês, dois meses, dois meses, três meses, vão começar a mexer com as máquinas lá. Vão virar terra para um lado, vão virar terra para outro, vão gastar dinheiro público. E vou enganar vocês mais uma vez, dizendo que vão construir o um hospital. <laughs> mentira, em cima de mentira, é um absurdo isso aqui. Então, me revolta muito hoje. Estou é, é, extremamente chocado com o que eu estou vendo. Extremamente chocado. Quero pedir para o pessoal da mídia compartilhar o vídeo para poder explicar melhor do que a gente... Viu e viveu e está vivendo na saúde. Pessoal, então estou acompanhado do delegado Michel, vereador Silvio Santos, presidente da Comissão de Saúde, o nosso corregedor, vereador Sinesi, de Januário, e nos fundos a gente tem o um barracão que é o depósito da saúde. E constatamos o que já imaginava: né? uma bagunça, né? tudo fora do lugar. Infelizmente faltam pessoas para trabalhar, para organizar coisas que poderiam ser utilizadas que estão aqui inutilizadas coisas que realmente já não tem mais o que está fazendo aqui simplesmente estão ocupando espaço delegado eu acredito que seja o momento para confirmar o que a gente viu ontem à noite na casa do, do cidadão lá do funcionário comissionado me tristesse muito porque a gente sabe o tanto que a saúde vem sofrendo ontem nós estivemos a casa desse servidor foi encontrado muito objeto. Esses objetos eram de dois tipos: objetos que poderiam ser inservíveis, mas que tinham patrimônio, e uma gama, vários objetos que eram novos, dentro de pacote, coisa que é utilizável que às vezes está faltando uma unidade básica de saúde. E hoje a fiscalização em Loco aqui demonstrou que esses produtos estavam sim saindo aqui de dentro. Porque esse servidor, ele trabalhava aqui. de objetos semelhantes foram encontrados aqui. Então foi tudo registrado, inclusive, assim, produtos idênticos, iguais. Que é o que denota, estavam saindo aqui deste depósito da Prefeitura Municipal. E quando questionado, referente ao controle, apenas o um servidor responsável que a gente... Foi ontem na residência dele é o que tinha a senha. Era só ele que controlava. Ele controlava a entrada, ele controlava a saída. Os funcionários que aqui estão hoje, ninguém tinha esse controle. Encontramos um, um local fechado com um cadeado que a chave ficava só com ele. Realmente é, é, é o que a gente já imaginava, vereador Silvio. Isso é vereador, nós estamos aqui enquanto com Comissão de Saúde, né? Para analisar tudo isso e acompanhar esse processo aí, para saber de que maneira nós vamos proceder daqui para frente. E aí, vereador Cidésio, o que o senhor constatou aqui dentro? É, nós estamos aí para fazer o melhor do nosso município, né? Estamos aí para trabalhar com a verdade. Então, nós estamos fazendo essas grids justamente para defender você, cidadão de São José, você que precisa das ações do nosso município. Nada além da verdade. Gente, então é isso. Vamos refletir. Dá uma parte do vereador, antes de ser aí. Virador, com o vereador meus Cabelo, Olá. com a palavra. É só para deixar bem claro, Alex, é, a gente também tá foi comunicado. Domingo eu estava lá num evento do, é, de uma pessoa que está com câncer lá. né? Eu não consegui na hora, no local lá também, queria estar junto também. Mas para deixar frisado a minha indignação, o que nós estamos vivendo no nosso município, que eu estou batendo desde quando eu entrei aqui, alertando a nossa prefeita sobre o que está acontecendo, mas parece que ela não liga. O senhor colocou muito bem, ela acha que cunho político só vai ganhar uma eleição. E não vai ganhar uma eleição. E o que eu fico mais cristo, meu nobre vereador? É que a partir de hoje, todo mundo vai vender que o senhor estava mentindo. Que é mentira. Que o blogueiro Morgue Santos estava louco. Vai ser vendido, vai ser usado dinheiro público para pagar que o senhor é mentiroso. Como já fizeram muito que são vereadores nessa casa aqui. E o senhor sabe bem do que eu estou falando. Mas eu acredito que a população está acordando e eu acredito que essa casa está acordando. Faltam alguns vereadores só. É muito fácil chegar e vender uma lobadinha, coisa assim, esquecer a parte principal que nós temos que fazer, que nem o terreno. Né? É muito fácil. Escutar, que nem eu escuto por aí. Aí não leu o contrato, aí não sei o quê. Simples. Mas eu quero só alertá-lo. A partir de agora, o senhor também vai começar a apanhar nas redes sociais e dizer que o senhor está mentiroso. Só porque o senhor começou a fiscalizar, o senhor tem que ser fiscalizado. Mostrar a falcatrua que está acontecendo na nossa cidade. Obrigado, governador. O vereador Wilson Cabelo, se dizer que esse vídeo é uma mentira, mentira é crime, é fake news. Não fui eu que peguei o que foi encontrado naquela casa e encaminhou para a delegacia. Quem levou foi a Polícia Militar do Estado do Paraná, o oficial do dia que constatou que os equipamentos, os utensílios que estavam lá, eram do município. Obviamente. A gente sabe que o poder desse grupo político é muito grande. 4 milhões de reais só em publicidade. Mas a minha avó já me dizia que os covardes não fazem parte da história. São os corajosos que fazem parte da história. E nós temos coragem. Nós não vamos nos acovardar. Um bom dia a todos. Retorna a palavra o presidente Alex Siqueira. Com a palavra, vereador delegado Michel. Bom dia, senhor presidente. Em seu nome, quero saudar toda a mesa diretiva, bem como todos os vereadores desta sessão. Quero também saudar a todos que estão aqui acompanhando presencialmente, de forma virtual, os nossos parceiros e amigos da rede social, quem está nos acompanhando através dessa live. Também das minhas páginas. Senhor presidente e demais vereadores, eu me sinto na obrigação de hoje fazer uso da palavra, de certa forma complementar tudo que já foi dito pelo nobre presidente aqui, até mesmo porque esse é o nosso dever dever de trazer transparência dos nossos atos e não seria digno, nem com os senhores vereadores, de não publicizar tudo que nós constatamos, a fim de que, Cada vereador também possa fazer o seu juízo de valor e de fiscalização, mas também com a sociedade, deixando bem claro o que nós constatamos e quais são os próximos andamentos e encaminhamentos que a situação vai tomar. Então, nós aqui é, quero deixar bem claro uma premissa, senhores vereadores, inclusive, que eu não estou aqui tratando de pessoas. Em nenhum momento eu vou tratar de pessoa, de nome. Eu estou tratando de fatos, de ações que nós constatamos na realidade. Essa é a primeira premissa que eu quero deixar bem claro para todos vocês. No último domingo, por volta das 18 horas, eu recebi uma ligação, eu estava com a minha família, eu recebi uma ligação do Conselho Municipal de Saúde, através do senhor presidente, que havia informado que, através da imprensa do senhor Marcos Santos, recebeu uma denúncia aqui na cidade de São José dos Pinhais, que estaria acontecendo desvio de materiais da Secretaria Municipal de Saúde. De imediato eu fiquei muito preocupado, extremamente preocupado, porque nós sabemos o quanto de dinheiro que nós aprovamos nessa casa de leis para que seja investido em saúde pública. E quando se fala de desvio, automaticamente muito me preocupo. Naquele domingo, nós fomos até a residência, uma residência que fica no bairro Guatupema, uma casa. Nós chegamos lá, eu Inicialmente, depois eu pedi acompanhamento da minha equipe. Já estava presente o presidente do Conselho Municipal de Saúde, Sr. Jamaica, Sr. Marcos Santos, também representando a imprensa. E lá nós tivemos uma conversa rápida com a moradora desse local, que nos franqueou a entrada. E nós chegamos numa comitiva já estava presente o senhor Vereador Presidente da Casa, o senhor Vereador Alex, acompanhado das demais autoridades que estavam naquele momento. Nós entramos nessa residência. E podemos fazer uma fiscalização. Chegamos sem pressa nenhuma, afinal, esse é o nosso trabalho: fazer as coisas completas, com muita responsabilidade. E foi esse o meu pedido, inclusive, naquele momento: vamos ter responsabilidade nas nossas ações, para que tudo que a gente constate aqui seja fidedigno, seja verídico e verdadeiro com a realidade. E o que nós constatamos lá, senhores, realmente nos impressionou muito. Havia, tanto dentro da residência, quanto na, na parte dos fundos dessa casa, uma série de materiais de origens duvidosas no primeiro momento, que depois nós pudemos constatar que parte deles, ao menos naquele momento, já fomos é, felizes em constatar que eram sim de propriedade da prefeitura municipal de São José, ou seja, estavam desviados da sua função, foram retirados por motivo incerto e estavam em uma residência particular. Faço questão de passar rapidamente um vídeo que demonstra e toda a minha ação naquele dia foi gravada para evitar qualquer problemática qualquer discurso de fake news qualquer situação que venha a complicar então enquanto eu vou comentando aqui eu peço que vocês assistam para verificar o que nós constatamos por volta de quase 20 horas da noite quando nós chegamos no local uma série de objetos essa parte aqui da da casa era no fundo um depósito e vários objetos. Era muita coisa, senhores. Muita coisa mesmo. Objetos como vocês podem ver aí, embalados. Dentro das suas respectivas embalagens, lacrados. Encontramos válvula de descarga e freezing. Vão acompanhando e mantendo a atenção nos objetos. Aquecedores. E eu quero dizer, senhores, que tinha muita coisa e a gente conseguiu analisar uma parte dessas coisas. Porque realmente aquele local tinha muita coisa de origem suspeita, de origem duvidosa, para não dizer criminosa. Placas de inauguração de estabelecimentos públicos, várias placas, material que é comprado com recurso público, porque estavam lá dentro. Caixas, inclusive com documentação pública de consulta. Documentação da Secretaria de Saúde. Bombas de pressão de água, que segundo o relato são usados nas unidades básicas de saúde aqui da nossa cidade. Bomba que sequer foi utilizada, lacrada. E fica a pergunta, por que esses objetos estavam lá? Por que esses objetos estavam dessa forma armazenados? Será que só isso é que estava guardado na casa? Será que não temos outros objetos que foram desviados e já foram comercializados, vendidos? O que entristece, senhores, é que enquanto nós vemos uma carência das nossas unidades básicas de saúde, enquanto a gente vê goteira dentro de hospital, a gente vê material novo, saboneteira nova, guardado, apropriada indevidamente, dentro da casa de um servidor comissionado. Friso, nós não tivemos nenhuma prece, nós estávamos ali fazendo a nossa função, o nosso papel, que é fazer essa fiscalização. Eu mesmo entrei no sótão da residência e várias caixas, várias caixas de materiais novos naquele momento sem qualquer identificação, eram materiais suspeitos. Mas por que será que estavam dentro de uma casa de um servidor comissionado? E a cada caixa que a gente abria, senhores, a surpresa era maior, a indignação era maior, de não entender por que esses materiais estavam lá, sendo que podiam estar sendo utilizados, deveriam estar sendo utilizados a bem do serviço público, mas não, estavam ali, ó, armazenados dessa forma. E volto a frisar, senhores, foi uma parte, uma parte daquilo que a gente encontrou. O quanto pode ter sido desviado, nós não temos nem menção, nem ideia. E cada vez que nós votamos um projeto de lei aqui, senhores vereadores, que manda dinheiro para a saúde, eu fico pensando, será que foi comprado com o nosso dinheiro? Com o dinheiro que nós aprovamos esses materiais? E com certeza sim. Foi com certeza comprado com o dinheiro público. O que me demonstra tudo isso, senhores? Lá nós encontramos dois tipos. De objetos. Passei parte do vídeo, tenho o um vídeo completo dessa ação, está gravado, bem certinho, para evitar qualquer problema. Nós encontramos objetos usados, vários objetos usados, de origem suspeita, mas alguns, alguns de constatação material que eram públicos, com etiqueta, vereador Zeveira, com etiqueta da Secretaria Municipal de Saúde, patrimônio público sendo usado dentro da casa. Mas também tínhamos, como foi demonstrado, vários objetos novos. São duas espécies. Desvio de materiais que supostamente é, possam ser inservíveis, mas que jamais deveriam estar dentro da casa do servidor, afinal eles têm uma destinação correta. E materiais novos, que com certeza foram comprados com dinheiro público e estavam lá, sendo utilizados de uma maneira diversa daquela que deveriam. E eu quero dizer, senhores, com total tranquilidade, mas total tranquilidade, que isso aqui não é sensacionalismo. Isso aqui não é sensacionalismo, isso aqui não é politicagem. Até mesmo porque eu fui demandado. E eu tenho um dever legal de ação. Por que me procuraram, eu não sei. Quem sabe pela confiança no meu serviço que a gente desempenha. Quem sabe pela autoridade do meu cargo que eu desempenho também de delegado de polícia. Mas eu não podia prevaricar naquele domingo. E eu fui até lá. Eu agradeço a confiança de quem fez a denúncia. E entristece a gente chegar lá e constatar que é uma verdade. Porque ninguém fica feliz de ver um crime. Mas é a minha função. A minha função de fiscalizador precisa ser exercida. E hoje pela manhã eu escutei de uma pessoa, não vou nominar, que falou assim para mim, você está causando tumulto na cidade. Tumulto? Tumulto? Tumulto é o que estão fazendo com o dinheiro público. Tumulto é a falta de gestão que está acontecendo dentro da Secretaria de Saúde. Tumulto é não saber por que, que esses objetos estão guardados dentro da casa de um servidor comissionado, sem qualquer... Fundamentação. E não me vem aqui falar que o servidor é gentil e estava emprestando a casa como depósito? Nenhum servidor leva nada para casa, senhores. Guarda em casa? Arruma em casa? A não ser se ele for contratado pela própria prefeitura para fazer esse serviço? Mas isso não pode. Não pode um servidor comissionado ter um contrato com a prefeitura pública municipal. Eu acredito que isso não deve ser verdade. E para dar imparcialidade, senhores, ao meu ato. Repito, imparcialidade. Nós chamamos a Polícia Militar. Chamamos o secretário municipal de Segurança. Estiveram presentes e viram. Vereador Cabelo, eles viram todos os materiais. Nós filmamos e tanto a Polícia Militar quanto o secretário municipal de, Saúde, de, Educa... de Segurança, ele foi e eles viram. E olharam realmente. Objetos públicos aqui desviados. Isso gerou a confecção de um boletim de ocorrência, nós aprendemos os objetos que nós tínhamos certeza naquele momento que eram um patrimônio público, levamos a moradora da residência até a delegacia para prestar os esclarecimentos. E eu repito, todo, toda essa ação foi gravada. A fala dessa mulher foi gravada. E a todo momento ela indicava que o ex-companheiro dela, servidor comissionado da prefeitura, era responsável por trazer esses objetos. E que isso acontecia com frequência. Ela não tinha poder de, de controle disso. Ele é funcionário público, ele trazia os materiais. Inclusive, em alguns momentos, ela achou aquilo tudo muito suspeito. Alguns objetos que estavam sendo utilizados dentro da residência dele. E vários materiais nós deixamos um pouco de lado, porque nós não tínhamos a certeza. Nós não tínhamos a certeza das válvulas de descarga, interruptores, vários objetos, aquelas gavetinhas. Nós deixamos lá, apreendidos, lá no local, até por uma incapacidade de locomoção desses objetos até a delegacia. Mas ficou filmado e a mulher ficou como depositária desses objetos para que não houvesse encaminhamento diverso, de subtração, desaparecimento de provas. E fomos para a delegacia, chegamos à delegacia, a Polícia Militar acompanhou toda a ocorrência, deu o encaminhamento. Lá na delegacia, as partes foram ouvidas: o senhor representante do Conselho Municipal de Saúde, o senhor Jamaica, a Polícia Militar, a representante da residência. E a parte da Polícia Civil também foi feita com as oitivas. Naquele momento, o servidor foi indicado, mas nós não tínhamos a presença dele, que inviabilizou qualquer ação de repressão policial naquele momento. Mas o que restou muito caracterizado, senhores, falando pela minha experiência policial, nós temos objetos públicos municipais que foram desviados objetos que estavam fora do local onde deveriam estar sendo utilizados dentro da residência. Nós temos um crime no Código Penal, faço questão de fazer a leitura aqui, a gente chama isso de tipo penal, que são os verbos das ações, e aqui está, o crime de peculato, no Código Penal ele fala que é apropriar-se o funcionário público de dinheiro, valor, ou qualquer outro bem móvel, público ou particular, de que tenha posse em razão do cargo. e Nós fomos informados que esses objetos, vocês saíram da Secretaria Municipal de Saúde, etiquetas do patrimônio da Secretaria Municipal de Saúde. E que essa pessoa, esse servidor, ele é da Secretaria Municipal de Saúde. Ele tem um cargo de direção dentro da parte de manutenção da Secretaria Municipal de Saúde. Então ele tinha sim a gestão dos objetos que foram encontrados dentro da residência dele. não bastasse, senhores, só essa ação que por mim já está bem caracterizada, Nós optamos ontem, enquanto vereadores aqui, a comissão de saúde, o corregedor dessa casa, nós nos deslocamos até um depósito aonde esse servidor trabalhava. Nós chegamos nesse depósito, como o vereador Ala que já mostrou aqui, um depósito que fica na rua ali Alamedaar. Primeiro eu quero trazer um apontamento. Chegamos lá e uma desorganização total. Não tem controle Portão aberto, porta aberta, qualquer um pode entrar, qualquer um pode sair. E lá dentro, vocês viram, não preciso nem falar, vocês viram como as imagens aqui retratam a realidade. Não tem controle de nada do que está lá dentro. Uma bagunça, uma poeira. Eu encontrei, senhores, documentos da Secretaria Municipal de Saúde relativos à vacinação de Covid. Lá, jogados dentro de uma gaveta. Vários objetos. Então, primeiro ponto: de desorganização da gestão pública. Eles não têm controle do que eles estão armazenando. Segundo o Patos, que eu percebi lá, objetos novos em um setor específico, como foi mostrado, vários produtos novos, lacrados dentro de uma salinha que ela tem uma delimitação física, cadeada, e quem era o responsável pelo cadeado, realmente o servidor comissionado que na noite anterior nós encontramos na casa dele os objetos. Fortalecendo aqui todos os indícios que nós já tínhamos capturados. E o mais interessante, senhores, como foi demonstrado através das filmagens, nós vamos relatar tudo isso. Os objetos que nós encontramos ontem no depósito da Secretaria Municipal de Saúde são os mesmos objetos, idênticos aos objetos que nós encontramos na casa do servidor municipal. Eu quero colocar um PDF aqui, senhores, onde a gente mostra isso. Isso aqui, senhores, são elementos indiciários, como a gente chama dentro da polícia. São elementos que não há dúvida. Que vão servir de prova para as ações que vão ser desdobradas lá na frente. Pode colocar, senhores, por favor? Por favor, pode colocar. Voltar. No dia 16 de abril, nós estivemos na casa do servidor. Nós encontramos lá um aquecedor, escrito Sala da Odontologia. No dia 17, ontem, dentro do depósito municipal, um aquecedor muito semelhante também nós encontramos lá, denotando que os objetos são sim vinculados à Secretaria de Saúde e que são da mesma origem. No dia 16, na casa do servidor, nós encontramos uma cadeirinha. Embaixo dela tinha um selo de patrimônio público. Supostamente essas cadeiras são utilizadas na odontologia. No dia 17, dentro do depósito, nós encontramos cadeiras semelhantes, idênticas. Da mesma forma, patrimoniadas com o número público municipal. No dia 16, nós encontramos vários gavetários que estavam com etiquetas, senhores, de medicação, mas estavam sendo utilizados pelo servidor para guardar equipamentos, parafusos, ferramentas dentro da casa dele. E também no dia 17, nós encontramos dentro do depósito os mesmos gavetários com as inscrições de medicamentos. No dia 16, nós encontramos dentro da casa do servidor Várias embalagens de interruptores de tomada, interruptores de luz, fiação. No dia 17, dentro do depósito, os mesmos interruptores, caixas de fechaduras de porta e tudo, senhores, sem qualquer organização, como vocês veem, dentro de um armário bagunçado. No dia 16, nós encontramos dentro da casa, no sótão, várias caixas, gavetinhas metálicas. E no dia 17, dentro do depósito, nós encontramos o armário. Da onde aquelas gavetas saíram e aonde elas deveriam estar, lá dentro da Secretaria Municipal de Saúde do Depósito. No dia 16, nós encontramos registros, bombas de descarga, dentro da casa do servidor. E no dia 17, as mesmas válvulas, da mesma marca, a mesma caixinha, dentro do Depósito Municipal. Nós encontramos vários outros produtos na casa do servidor, como nós mostramos nos vídeos. Dispenser de álcool, de saboneteira, uma placa de trânsito. Eu não sei porque uma pessoa tem uma placa de trânsito que deveria estar sinalizando o trânsito dentro da sua casa. Refletores, documentações. Bom, uma série de coisas. Peço que volte para mim a imagem, por favor. Senhores, o que nós percebemos é uma desorganização. Uma desorganização total que vai ter sim uma responsabilização. Essa responsabilização. Ela vai acontecer em várias esferas. A Polícia Civil já tem um inquérito policial instaurado. Hoje está voltando na residência para apreender formalmente todos os objetos que não foram coletados naquele momento e devolver ao patrimônio público municipal, porque são objetos públicos. Também nós estamos acionando aqui, através de um requerimento, para que a Corregedoria aqui da Prefeitura Municipal instaure uma sindicância a fim de apurar as responsabilidades de como esses objetos foram desviados. Será que só esse servidor fez isso? Mais servidores? Nós estamos acionando também o Ministério Público, através da promotoria do patrimônio público, para quem faça as suas devidas análises e responsabilidades, e a promotoria da saúde pública. Afinal, tem gente sofrendo nas filas, e tem material público da saúde dentro da casa de servidor. Mas nós queremos que a nossa Prefeitura Municipal... senhores presidentes, Mas, mais do que isso, fora essas responsabilidades de origem da Polícia Civil, do Ministério Público, da própria corregedoria, dos órgãos de controle internos da prefeitura municipal, nós queremos que a gestão comece a fazer gestão. A gestão pública aqui, nosso executivo, comece a ter controle das coisas. Não dá para um cargo comissionado, muitas vezes por indicação política, e eu não vou nem entrar nessa esfera do que nós encontramos dentro daquela residência. Não vou nem chegar nesse ponto, senhor presidente. Mas que as indicações políticas estejam dentro da prefeitura. E que façam ações como essa. Se fosse um servidor concursado, seria muito pior, seria feio, seria criminoso. Mas um servidor comissionado, a quem o Poder Público confiou uma vaga de trabalho para trabalhar para o público, esse servidor não tem o direito de reverter todo esse patrimônio público em uso pessoal em reverter esse patrimônio dentro da sua casa. Fica aqui a nossa indicação, indignação, senhores. Eu fiz questão de usar aqui todo o meu tempo disponível para dar transparência, clareza. Não faço juízo de valor. Caberá à justiça julgar e dar a responsabilidade devida àquele que agiu de forma criminosa. Mas nós, enquanto vereadores, não podemos nos furtar às nossas responsabilidades. Estou tranquilo com a minha consciência e com a sensação de dever cumpir, cumprido. E sei que o fato não vai acabar aqui. Que mais pessoas vão denunciar. E isso que nós queremos: que se você saiba de alguma coisa irregular, faça a sua denúncia. Nós aqui temos o dever de agir. Nós nunca vamos nos furtar a nossa responsabilidade. E com certeza a resposta virá, porque a verdade sempre prevalece. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra, vereador José Possebon. Bom dia, senhor presidente. Cumprimentando o presidente, cumprimento a toda a mesa diretiva, cumprimento a todos os meus pares, cumprimento a todo o público que está aqui nos assistindo. E hoje, com uma grande alegria, cumprimento em especial aqui a todos os alunos e professores do Colégio Zilda Arnes, lá do Borda do Campo. Sejam muito bem-vindos a essa casa. Essa casa é do povo, é lugar de ver a população reivindicando. É lugar de ver os estudantes aprendendo qual é a função do vereador, qual é o verdadeiro sentido da democracia. Sejam muito bem-vindos. Também desejo aqui é, um bom dia a todos e que nos acompanham através da nossa página, José Possebon. E a você que nos acompanha através do canal da TV Câmara. Hoje, pessoal. Eu não vou aqui falar desse fato lamentável que aconteceu na saúde, que esses meus nobres colegas que me antecederam já falaram de uma forma esplêndida, colocaram toda a verdade que aconteceu aos fatos e estão tomando as devidas providências. Hoje eu vou falar com vocês aqui um pouquinho, e aí na minha fala, até eu gostaria de ter o apoio dos nobres colegas vereadores. Porque essa fala não é só minha, do vereador José Possebon. Essa fala diz respeito a cada um de nós, 21 parlamentares que está nessa casa. Essa fala é sobre uma lei que não vem sendo cumprida como deveria a lei da emenda impositiva. Nós tivemos aí. Vou pedir para eu colocar o Slide lá, fazendo o um favor. Nós tivemos em 2014 uma emenda à lei orgânica do município, o artigo 125A, emenda essa do professor vereador professor Marcelo, vai em 2014 onde deu origem à emenda parlamentar ou a emenda impositiva. Essa emenda possibilita que os vereadores destinem um pequeno percentual da arrecadação do município nas obras que eles acham, obras ou serviços, naquilo que eles acham que é essencial para a cidade, para a comunidade. E, infelizmente, pessoal, a gente tem visto aí que, atualmente, a gestão da nossa prefeita está ocasionando, não vou dizer para vocês que seja um governo, mas está ocasionando um desgoverno em nossa cidade. É uma incompetência total em várias pastas. Aqui se pensa em administrar mal, daí se pensa em fazer festa para enganar o povo. Então sempre que nós temos uma situação polêmica, surge uma festa nova na cidade. Vamos fazer um show que o povo esquece. E assim está acontecendo. Gastamos uma fortuna na festa da cidade. Passou alguns dias a toca do coelho. Ah, foi um show bonito? Até foi bonito. Mas e o custo disso? E a saúde sem recursos. E o obras. Sem recurso para cumprir as emendas impositivas dos vereadores. Eu fico triste, senhores, porque nós fizemos várias reuniões em 2021, nos bairros da Borda do Campo, para evencar quais seriam as prioridades dos moradores. E aí nós colocamos e destinamos o recurso do nosso gabinete para as emendas impositivas, para atender, no mínimo, as mais importantes. Hoje nós estamos no dia 18 de abril de 2023 e as emendas parlamentares do nosso mandato de 2021 ainda não foram cumpridas. E não é só minha. Eu tenho a certeza que, se for perguntar para os senhores aqui, tem muitos que estão com emendas pendentes. E isso, pessoal. Não é emenda porque o vereador José Possebon se tornou oposição. Isso é por pura incompetência, porque muitos dos vereadores da base ainda não foram cumpridos as emendas. E aí, eu trago para vocês uma situação ainda pior, só que daí eu precisava que mudasse de lugar lá o quadrinho do painel lá para o povo poder ver. Coloca mais para cima lá, a interpretação de vibras, fazendo um favor? Isso, obrigado. Aí vocês ouvem a via. Emenda EI, emenda impositiva, número 160. Implantar calçamento de passeio na rua João Berger, entre a rua Emergindo Soares Machado e a Júlio César Setanareski. Destinamos R$ 46 mil. reais para fazer uma calçada para pedestre, porque lá não existe calçada. Os pedestres disputam espaço com os carros no meio da rua. O que que aconteceu? Está aparecendo no portal da transparência que a nossa emenda foi transferida. Mas foi transferida para onde? Eu não autorizei? Então o Poder Legislativo, vem de liberar o seu orçamento, a maioria agora, todo por decreto, agora está deliberando sobre as emendas impositivas dos vereadores, senhores. Será que os senhores acham justo? Eu não acho justo, não concordo e por isso estou expondo. E vou brigar para que isso seja corrigido. Melhor do que brigar para ser corrigido. Que seja cumprida, porque até hoje não foi cumprida. Mas temos outros exemplos. De vários vereadores, não é só do meu, do meu gabinete, mas eu estou falando dos meus aqui e alguns, não estou nem falando de todos, só para ilustrar o exemplo. Essa emenda, eu queria achar outra aqui, mas ela não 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 apareceu no slide. Mas aí eu vou colocar para vocês. Temos também aqui, ó. Instalação de um parquinho na rua Professor Camilo Pereira de Lima, na planta Virgínia. Esse parquinho a gente pediu para fazer a substituição, porque não foi possível a implantação dele devido à falta de espaço na quebra vocal. Só que, senhores, está o relatório na minha mão. Esse parquinho não foi instalado. E aqui no relatório do Portal da Transparência da Prefeitura, diz que foi concluída. Como assim concluída? Será que esse parquinho está lá de forma invisível e ninguém está vendo? É impossível o pessoal ter uma desorganização dessa forma da Secretaria de Planejamento, que não consegue nem saber. O que está sendo pago para ser revisado de obras? Estão colocando aqui que foi instalado, que a empresa colocou o parquinho e foi pago 11 mil reais para colocar um parquinho. Esse parquinho não existe. Eu quero saber. Aonde está esse parquinho? Foi instalado aonde? Foi pedido a remoção desse daqui. Como foi impossível instalar lá, a gente pediu a remoção disso aqui para ser instalado lá na Avenida Guatupê, ao lado do CEMEI. E tem lá no bairro é, agora me fugiu o nome do bairro aqui não é o Branco Pombo enfim havia na Avenida Guatpê no no Jardim Guatpê lá até hoje não foi instalado só que estranhamente aqui está dizendo que já foi concluída na Professor Camilo Pereira de Lima está avançando aqui. Acho que caiu o sistema. Aqui está o Jardim Guarani, senhores. Jardim Guarani, nós destinamos 100 mil reais para a confecção de calçadas. Óbvio o estado que está a obra. A obra começou. Fizeram um pedacinho da primeira quadra, pularam um pedaço sem, foram para frente, na outra quadra fizeram mais uma parte, pularam mais um pedaço. Lá no Jardim Guarani são duas ruas para ser pavimentadas com 100 mil reais que nós destinamos. Mas eles estão escovendo as casas dos moradores que eles querem que tenha calçados. Uma casa, um portão é feito, duas, três é pulado. Está dessa forma, Zé. Acho que eles sorteiam lá. Ah, hoje o. O vizinho aqui do número 100 vai ser contemplado. Vamos fazer mais 10 metros de calçada. Daí acaba aquela massa, vai embora e daí não volta mais. Então está dessa forma. Olha lá. essa é outra rua que deveria ter uma calçada. Cadê a calçada? Simplesmente não foi cumprida. Está ali... Mais uma emenda impositiva nossa, onde nós destinamos 80 mil reais para auxiliar na pavimentação da Rua Concórdia, na borda do campo. Estava o estado da Rua Concórdia. Estranhamente, essa rua falta aplicar nossa emenda impositiva. Mas no portal da transparência da Prefeitura está constando que já foi concluída a pavimentação da rua. Eu estive semana passada lá na Secretaria de Obras cobrando o secretário a respeito dessas emendas. Ele me garantiu que iria retomar as obras do Guarani e finalizar as calçadas, e assim que finalizar as calçadas do Guarani, vai pavimentar a Rua Concórdia e em seguida Vai fazer o calçamento da rua é, João Berg. Então vamos ver agora nos próximos dias se isso vai acontecer. Avi, nós destinamos a via dos parquinhos que a gente destinou. A gente destinou vários parquinhos. E falta um ainda que é esse que eu falei que está como concluído na Rua Professor Camilo Pereira e não está. Nós pedimos a troca lá para a Avenida Gato também não foi instalada ainda. Então já deixo aqui meu recado aqui ó, ao novo secretário de Esportes, senhor Ande Andrei Gondo. Por favor, Andrei. É só um parquinho que falta ser instalado da tua secretaria. É apenas uma emenda desse gabinete. E a gente solicitou a troca para você, para ser recolocado, vá na Avenida Guatpê, ao lado do Semei. Por favor, agiliza para a gente lá que o povo está cobrando. Agora vamos dar um pulinho até a Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo. Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo, nós destinamos um valor para ser implementado placas de sinalização. Indicando para os turistas e visitantes do caminho do vinho que, se eles vir por dentro, aquela rua sai pela borda do campo e dá acesso à BR 277. O intuito disso é fortalecer o comércio da borda do campo. É fazer com que os turistas comecem a circular por dentro do bairro, isso gere mais venda nos comércios, gerando mais emprego e renda para os moradores da borda do campo. Só que até hoje, a Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo não instalou as placas. Instalaram as que vai da BR para o caminho do vinho. Mas nós temos 10 placas do caminho do vinho sinalizando a BR-277. E segundo a informação que eu tenho do diretor da Indústria, Comércio e Turismo, essas placas estão confeccionadas e guardadas dentro da Secretaria porque não tem mão de obra para instalar. Mas quando nós destinamos o recurso, o recurso não era fracionado para comprar as placas e depois não ter dinheiro para instalar. O recurso foi destinado para ser comprada as placas de sinalização e instalação. Então, senhores, além de ter uma total desorganização e um Tremendo desrespeito com a lei municipal, ainda eles são desorganizados, porque daí a vez vão no portal da transparência e colocam simplesmente que os serviços já estão executados. E não estão. Temos dez placas de identificação, de sinalização, de saída do caminho do vinho pela BR 277. Estocadas dentro da Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo, aguardando ser instalado há mais de um ano. Porque quando nós destinamos essas emendas, senhores, elas foram destinadas em 2021, nosso primeiro ano de mandato. Pela lei, elas deveriam ter sido cumpridas até dezembro de 2022. Ou se pelo menos. Elas não fossem cumpridas, a lei diz que elas teriam que estar previstas no orçamento do próximo ano. E hoje, antes da sessão, nós fizemos questão de olhar, mais uma vez para conferir, Cabelo, para a gente não passar despercebido, e conferimos a lei de diretrizes orçamentárias 2023. Não tem uma emenda nossa dessas de 2021 prevista na lei. Então, o que nós estamos vendo aqui, senhores? Estamos vendo uma, uma situação típica de descumprimento de uma lei municipal por parte do Poder Executivo. E quero pedir aos senhores o apoio nessa empreitada que eu estou encabeçando, junto com os senhores, para que nós façamos uma fiscalização dentro da lei orçamentária, o que está sendo cumprido e o que está apenas sendo dado como concluído lá no Portal da Transparência. Senhores, isso é um fato muito importante que nós estamos falando. Pode parecer brincadeira, mas isso enseja até impropriedade administrativa, cassação da prefeita por não cumprimento de lei orçamentária. E se nunca foi cobrado e fiscalizado isso nessa tribuna e por esse parlamento, eu estou convocando os senhores para que nós o façamos. Para que essa casa tenha respeito e não sejamos taxados aqui de palhaço, com o nariz vermelho, aprovando e desaprovando o orçamento, recursos e recursos que nunca são cumpridos. Como já citou muito bem o nosso presidente há pouco, tinha uma pressa urgente, grandiosa, que tinha que aprovar um recurso de 28 milhões para a saúde e para a compra de um terreno. Tem que ser urgente porque o Estado já vai fornecer o projeto, porque senão nós vamos perder, nós vamos perder. Toda a vida é a mesma conversa. Vem para cá correndo, porque já vão perder. E aí está lá, o terreno criando mato. Nada foi feito quanto ao hospital para essa cidade. Promessas vazias, sem compromissos com a população. Nesse momento, senhores, eu estou convocando a todos para que façamos. Uma fiscalização muito forte na lei orçamentária desse município. Presidente, mais um minutinho e eu concluo. Para que nós possamos realmente ter fundamentos e poder exigir o cumprimento desta lei. A lei mais importante do município, que é a lei de diretrizes orçamentárias. É por aqui, senhores e alunos, que tudo começa. O que não está previsto na lei orçamentária não vai acontecer. E o que está prometido, previsto, tem que ser cumprido. E aqui o que nós estamos vendo é uma grande fanfarra. Coloca-se por mera politicagem, depois não cumpre, todo mundo dá risada, faz uma festinha, gasta um recursinho ali na toca do Coelho, diz que a festa foi linda, foi maravilhosa, que passou não sei quantos mil habitantes, vai lá. Dá um abracinho na população, tapinha nas costas, e vem o seguinte discurso. O povo é tão carente que só precisa de uma atenção. Não, senhora prefeita. O povo não é tão carente que precisa só de uma atenção. O povo é cidadão dessa cidade e precisa que a senhora faça cumprir as leis para que eles tenham seus direitos garantidos. E nós estamos aqui para fiscalizar e fazer isso acontecer. Obrigado, senhores. Até a próxima. Havendo coro regimental, passamos para a ordem do dia. Segundo turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo 1637 de 2023. Do Poder Executivo que aprova o termo de fomento número 1 de 2023, que entre si celebra o município de São José dos Pinhais por meio da Secretaria Municipal de Educação, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de São José dos Pinhais, a Paz Centro. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo número 1638 de 2023 do Poder Executivo, que aprova o termo aditivo que celebra o município de São José dos Pinhais através da Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo e o município de Tijucas do Sul. Objetivando a renovação do termo de cooperação técnica número 1 de 2021. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo número 1639 de 2023, do Poder Executivo, que aprova o terceiro aditivo ao acordo de cooperação número 2 de 2019, que entre si celebra o município de São José dos Pinhais, através da Secretaria Municipal de Assento Social e a Universidade Livre para a Eficiência Humana. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta, votação encerrada. aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 647 de 2023 do Poder Executivo, que denomina unidades operacionais de atuação descentralizadas da Secretaria Municipal de Assistência Social. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 664 de 2023 de autoria do vereador Silvio Santo. Que dispõe sobre a inserção do símbolo do, do transtorno do espectro autista na indicação de assentos preferenciais no transporte coletivo público de São José dos Pinhais. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. A votação aberta. Votação encerrada. aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 666 de 2023, de autoria do vereador Silvio Santos, que dispõe sobre a divulgação de informações sobre a qualidade de água consumida pela população do município de São José dos Pinhais. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. voto favorável, senhor presidente. Vereador Abílio Alves, favorável. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do Projeto de Lei nº 667 de 2023, de autoria do vereador Silvio Santo, que estabelece a Política Municipal de Proteção dos Direitos de Pessoa com Síndrome de Down e da outras providências. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 694 de 2023, de autoria do vereador Silvio Santos, que institui o Dia da Conscientização sobre as Síndromes e Doenças Raras. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 700 de 2023, de autoria do vereador Juliano Martins, que concede ao senhor Ricardo Piovesan o título de cidadão honorário do município de São José dos Pinhais. Colocamos em discussão. Com a palavra, vereador professor Abelino. Senhor presidente, até eu já estava. me concentrei já com antecedência nesse projeto, é, porque ele, de fato, é muito valoroso. Já parabenizei aqui o nobre vereador Juliano Martins pela proposição. Não conheço toda a história do senhor Ricardo Piovisan, mas o pouco que soube. São coisas boas da sua pessoa, mas da mesma maneira que eu me manifestei contrariamente no primeiro turno, eu vou me mani manifestar contrariamente hoje como um voto é, de protesto. Ainda que a nobre vereadora Fátima de Paula comentou que algumas pessoas do Jardim Brasil teriam tido algum contato da habitação, eu não, não soube mais notícias sobre esse assunto. Eu faço aqui um apelo à esposa, à secretária, à esposa do Silvio Monteiro. Eu não recordo o nome dela, por isso que não estou citando. Ela entrou recentemente. Mas que porventura é, tem acesso a essa minha fala? E os normalmente vocês têm acesso? É, já providencia aí? Quem são essas pessoas que estão fazendo contato no Jardim Brasil? Quem são essas pessoas que estão fazendo contato lá no, no Jardim Isaura, Porque eu não acredito. Se fosse um contato, só, é só conversa, porque nós precisamos de documentos para a região do Grande Guatupi, As regiões, as regiões contempladas até o presente momento é, não estão tá no quadrante da BR 277, do lado de lá, com o diviso com Piraquara. Não, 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 não presenciei. Com exceção lá do Jardim Cristal, acho que teve alguma coisa. É, é, do outro lado da BR também, na Marambaia. Né? Mas eu estou chamando a atenção, a senhora a esposa do Silvio Monteiro que é secretária de habitação dessa cidade, para que fale com este vereador, faça o levantamento de todas as pendências do Jardim Brasil, Isaura, Santa Fé, Alvorada, e vamos chegar no consenso. Eu não quero puxar a luz para esse assunto para mim, não. Tem mais vereadores da região lá, a vereadora Fátima de Paula, o vereador Juliano Martins, o vereador Deniso Grilo, que possa trazer para nós e resolver essa situação. Então, me perdoe no meu nobre vereador Juliano Martins, colega do Guatupê, mas o meu voto não é pessoal. É com relação à problemática, o, eu até acho que deveria esperar um pouquinho mais, mas aí é a questão de entendimento, o respeito a é, quem propõe agora. Esperar, concluir todas as pendências da nossa cidade, né? é, isso não deve acontecer. Mas que essa honraria dada ao senhor sirva de motivação para que o senhor olhe o Guatupê com carinho, fale com este vereador, fale com os vereadores do Guatupê. Obrigado, senhor presidente. Permanece em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela maioria dos presentes. Primeiro turno de discussão e votação do Projeto de Lei número 615-2022, de autoria do vereador delegado Michel, que institui a Lei de Combate aos Maus-Tratos contra os Animais, com o fim de estabelecer no âmbito do município de São José dos Pinhais sanções e penalidades administrativas para aqueles que praticarem maus-tratos aos animais e da outras providências. Colocamos em discussão. Com a palavra, vereador professor Abelino. Gostaria de... Parabenizar o vereador delegado Michel pela proposição. É um projeto importantíssimo é, que visa é, criar aqui ou dar, aumentar ou criar penalidades administrativas para aqueles que praticarem maus tratos aos animais. Enquanto nós não conseguirmos destinar um percentual das multas ambientais para que possamos castrar lá os cães e gatos. Infelizmente não passou aqui nessa casa de leis esse projeto. Os animais, os cães e gatos vão estar. Eu vou falar desses animais, estão procriando. Como não passou nessa casa, e eu vou continuar nessa luta ainda, infelizmente não passou, por uma emenda de um nobre vereador, é, nós vamos ter ainda cães e gatos procriando e, e vou ter que continuar pedindo placas para o pessoal não abandonar na, na área rural, na área urbana, como eu já fiz muitas vezes. E pedir a Deus que cuide desses animaizinhos solos por aí. Mas ainda, é, eu tenho esperança que a gente vai poder cuidar melhor dos animais. Obrigado, senhor presidente. Permanece em discussão. Com a palavra, o vereador, professor Abí, o vereador Abílio Alves. Só parabenizar aqui o vereador delegado Michel pelo excelente trabalho juntamente com a sua equipe. Né? Diferente de outros vereadores, um, é um, um projeto muito bem construído, muito bem analisado pela CCJ, bem amplo, inclusive. Né? Já a gente já havia até conversado sobre isso, um projeto bem extenso. Mas assim, a, a comissão também teve seus estudos. O vereador Paulinho, o vereador Possebon também nos ajudaram aí junto com as, as equipes. Mas parabenizando, eu acho que é isso. É, a proteção do animal ela acontece sim, né? dentro dessa casa. E é com bons projetos, né? não é com um projeto ineficiente que a gente vai resolver a vida dos animais. Então, parabéns, vereador delegado Michel, pelo, e juntamente com a equipe também, que sei que teve um trabalho bem forte da equipe. Permanece em discussão? Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Primeiro turno de discussão e votação do projeto de lei número 656 de 2023, de autoria do vereador Alex Porcotti, que altera o dispositivo da lei número 1.672, de 23 de fevereiro de 2011, que dispõe sobre o serviço de táxi. Atividade de interesse público que consiste no transporte de passageiros e de bens em veículo de aluguel a taxímetro em São José dos Pinhais. Colocamos em discussão? Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Primeiro turno de discussão e votação do projeto de lei número 662 de 2023, de autoria dos vereadores Ale Alex Porcott e Juliano Martins, que altera e acresce dispositivos na lei número 3.999, de 21 de junho de 2022 que dispõe sobre o pagamento da tarifa do transporte público por meio de cartões de crédito e débito no município de São José dos Pinhais e da outras providências colocamos em discussão. Com a palavra vereador professor Abelino. Senhor presidente eu gostaria de parabenizar né, os nobres vereadores que propuseram esse projeto de lei. Um projeto muito importante eu até havia apresentado uma indicação. É, de número 6266 2022, mas muito melhor do que uma indicação é um projeto de lei, né? Não é só uma sugestão. A partir de agora vai funcionar desta maneira, caso seja aprovado e acatado, sancionado pela senhora prefeita. É, tá sendo uma tendência, né, Nas grandes metrópoles, inclusive Curitiba mostrou fez uma reportagem na semana passada sobre esse tema, onde algumas linhas não aceitam mais dinheiro. Somente aquele cartão transporte ou cartão de débito. Então, é uma tendência, diminui o dinheiro na, na em circulação. Eu vejo hoje que tem assim uma. É, é, talvez um pouquinho de dificuldade na, de adaptação nesse, num princípio, mas é, é uma tendência para questão de segurança tão falada aí nos últimos tempos. Essa era a minha contribuição, senhor presidente. Permanece em discussão. Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. Votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Requerimento número 59 de 2023 da Comissão de Agricultura, Comércio, Indústria e Turismo. Passamos à discussão. Com a palavra, o vereador professor Abelino. Com relação ao requerimento de número 59 da Comissão de Agricultura, Comércio, Indústria e Turismo, pedindo mais 30 dias para o projeto de lei 598, esse projeto. Que trata aqui, que cria o serviço de inspeção municipal de produtos de origem animal em seus espinhais, não é de minha autoria, é de autoria do vereador Alex Purcote. Mas eu estava acompanhando é, a tramitação desse projeto e percebi que ele foi enviado à CCJ dia 25 de outubro. Depois foi pedido. Dia 3 do 11 de 2022, 15 dias de prazo. Dia 17 do 11, novamente pedido de prazo. Dia 30 do 11, parecer favorável pela CCJ, relator, vereador Juliano Martins. Isso em 2022. Foi para a Comissão de Agricultura, Comércio, Indústria e Comércio. Dia 6 de 12 de 2022, bem no finalzinho do ano. Nesse início de ano, mudou várias comissões, mudaram várias comissões, os integrantes das comissões. E dia 15 de fevereiro foi redistribuído esse projeto. E hoje, dia 13 de abril de 2023, Está é, sendo pedido mais 30 dias de prazo. Então, esse é, é, é todo o histórico desse projeto. É, eu sempre fui um vereador que gosto de ampliar os debates, gosto de estudar os projetos. E eu acredito que não exista nenhuma outra intenção da Comissão de Agricultura que não seja de estudar o, o projeto, esclarecer qualquer dúvida. De qualquer maneira. Votarei favor. Apesar de votar favorável, eu vou pedir a gentileza da comissão, se também puder dar uma celeridade, uma atenção para esse projeto, até porque a comissão de agricultura, diferente de CCJ, diferente de finanças, não tem assim, esse volume tão grande assim. Se tiver alguma dúvida, né, tem aí o autor do projeto, converse com o, projeto, com o autor do projeto. É só isso. Mas eu sou favorável. Nós temos que ser favorável à discussão, a, a, a esclarecimentos, né? Então, é só essa a minha contribuição, contribuição, e peço aos senhores que vão contribuir com, as, com a comissão, né, dar um tempo para eles estudarem o um projeto, mais 30 dias, até 30 dias, mas que se puder liberar antes seria melhor. Obrigado, senhor presidente. Permanece em discussão? Não havendo discussão, passamos à votação. Votação aberta. votação encerrada. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Ordem do dia da próxima sessão, segundo turno de discussão e votação dos projetos de lei número 615, 656, 662 e 704/2023. Neste momento, estão abertas inscrições para os vereadores que quiserem fazer o uso da palavra em explicação pessoal. Obrigado. Tá bom. Concedo a palavra ao vereador Wilson Cabelo. Bom dia, presidente. Tá Mesmo diretivo, pessoal da casa. É, presidente, eu não podia deixar pagar a, a, a palavra, a explicação pessoal hoje, devido aos acontecimentos na nossa cidade que revoltou a todos. Um município onde, como disse o menor é presidente em tribuna ali, empréstimos, em cima de empréstimos, mas quando é de interesse público, nós temos dinheiro próprio para comprar terrenos daí. Nós não temos para comprar para o um hospital. Nós pegamos empréstimo, pagamos aí o juro, que na época eu debati aqui, exatamente um ano atrás nós estávamos debatendo sobre esse empréstimo aqui, e eu falei que nós iríamos pagar daqueles 50 milhões, 70 milhões. Exatamente, um pouquinho à frente nós tínhamos daí os. Os 50 milhões para comprar terreno para doar para a empresa. E enquanto isso, não temos exames. Não só o do que o vereador falou, que o presidente falou ali em cima, ali, como vários exames e faltas de remédio na saúde pública. Uma má vontade. Aquela má vontade assim, que deixa a gente com preguiça ir de casa e vir trabalhar porque você vê que não tem força. Você coloca uma emenda no LDO, não é aprovado. Você vê aprovado e você questiona assuntos assim, tipo... 4 milhões e meio para comunicação. Passa, senhor. Claro que passa. Porque a hora que um vereador deu o dedo aqui e falar que está errado, pega esse dinheiro, em vez de gastar com saúde, pagar um exame, gasta com a, com a imprensa, manda falar mal do vereador. E se por acaso no, no, a imprensa não for suficiente, manda outro vereador falar mal do vereador. Que virou uma bagunça caso casa, que pelo amor de Deus. Mas que alegria do vereador sentar num lugar e ficar se mostrando e falando, eu sou bom. Por mais que eu coloque o um projeto inconstitucional nessa casa, mas eu sou bom. Eu que sei, o outro não sabe nada. É uma falta de respeito, uma falta de consideração assim. A gente vê que fica triste, como diz o próprio delegado Michel, acho que nós não temos que, que trabalhar pensando em votos. O voto vem automático. É só trabalhar. Trabalhar pelo povo, cuidar do povo, realmente ver é o que está acontecendo. Temos hoje postos de saúde caindo, caindo. Posto de saúde do Xingu. Enquanto eu vejo a comemoração de tijolinho na rua, eu vejo o posto desabando. Posto esse, lógico, agora diz que será fechado para reforma. Mas daí não tem ninguém lá para fazer um, um vídeo, não tem ninguém para fazer nada lá. Daí eu não vou dar minha cara a tapa lá. Lembrando que o posto do Xingu me criei ali, né? É. Então a indignação, a. A falta de consideração dessa casa com os outros, o respeito com a população. Em simplesmente pegar, aceitar uma Lua, votar por, por mensagem. E eu bato sempre essa tecla, senhores. Sabe por que eu bato, senhores, essa tecla, vou votar por mensagem, senhores? Porque no dia a mensagem foi mandada enganada para mim, senhores. Mandaram e apagaram. E os jovens da cidade sabem que quem tem WhatsApp GB, ele recupera a mensagem. Então não adianta pagar. Desculpa, secretário. Foi mandado para mim a mensagem. Temos que votar as, a, a, a LOA sem aprovar as emendas do vereador Silvio Santos, que está pedindo saúde. Imagine! O Silvio Santos colocando emenda pedindo para ter uma clínica azul em São José, para cuidar do autista. Que ridículo, que coisa feia. E a mensagem chegou sim. Então não adianta dizer para que não foi chegada a mensagem, porque veio para mim. Não foi para qualquer um que chegou. Para mim a pessoa chegou. Mensagem encaminhada para todos. <laughs> e tem certeza que muitas vezes então, aquela tristeza aquela desânimo de vir trabalhar mas a gente começa a equipe se reuniu e falou não vereador, está aqui, você vai trabalhar sim deixe que fale nós vamos trabalhar com a verdade mostrar o que está acontecendo vocês acham, presidente que esse desvio pequeno de um funcionário na saúde foi muito? aguarde cenas dos próximos capítulos secretarias por secretarias a equipe que fala o mal na rua é a equipe que vai mostrar muita coisa aqui também. Pode aguardar. O trabalho está sendo bem feito. Talvez um antes do recesso, porque dessa vez não será só uma denúncia rapidinha assim no gaieco, que nem eu fiz a vez na emoção. Não. De ver roubando poste da população. A denúncia será bem mais grave dessa vez. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereador Ailton Fenême. Bom dia, presidente, público aqui presente, vereadores, vereadoras. Eu queria iniciar a minha fala hoje fazendo um convite à comunidade do, do bairro Iná, principalmente na rua Cordoal do Nauma, onde terá uma reunião às 19 horas, nessa quarta-feira, amanhã. E já estendendo o convite a todos os moradores, não só da rua Cordoal do nalma para a gente tomar uma decisão sobre as calçadas, e principalmente a calçada da rua Cordoal do Nauma, que vai ser tratada amanhã. Também gostaria de agradecer a prefeita pelo belíssimo trabalho que vem desenvolvendo em São José dos Pinhais, e por um milhão e 500 mil destinados somente para a Vila Iná. Então, esse recurso vai, gastar, vai ser gasto, a maioria em calçada. Já iniciamos na rua é, Vitor Gomes de Lima, uma calçada com PEIVE. Né? E que terminará aí em duas semanas. Os moradores já estão recebendo essa obra pronta, vereador José Possebon. Espero que vá lá para a borda também e vai para outras regiões, mas lá no Iná já tem um milhão de reais. Inclusive a assessora do Samuel Dante. Samuel Pinheiro sempre tem me cobrado ali da esquina Rua Crodoaldo Alma com a Rua Elisa de Cordeiro. Pode falar para ela que vai ser executada essa obra e inicie ainda essa semana ainda, se Deus quiser. Vai partir dessa reunião amanhã e essa grande obra na Rua Crodoaldo Alma e vamos fazer também a Rua Elisa Sande Cordeiro e mais outras ruas. Muito obrigado a todos e que Deus abençoe a todos nós com a palavra vereador Silvio Santos. Senhor presidente, a todos bom dia. Senhor presidente, estou solicitando ao departamento de trânsito que sinalize uma rua aqui na cidade de São José dos Pinhais, já faz mais de um ano. A Rua Miguel Zetesk, fica ali na região do São Marcos, aonde nós temos ao nobre vereador Gilberto Melo, que acompanha e trabalha por toda aquela comunidade. E eles não fizeram, não colocaram. Fizemos vários pedidos, não foram atendidos. Aí por fim, ó, pelo menos coloque uma, algumas placas lá de educação do trânsito, sinalização para melhorar ali a questão de, porque é uma rua que tem um fluxo bem grande, os veículos sobem ali, tem uma rampa com alta velocidade e nada. Eu fiquei pensando, talvez se tivesse solicitado que colocasse um radar Talvez já tivesse lá instalado o radar, mas uma placa para poder sinalizar o trânsito não consegue impor. É inacreditável, né? Então, eu estou aqui solicitando mais uma vez, agora publicamente, que a prefeitura coloque lá as placas de sinalização. Porque, na verdade, esse é um pedido da, dos moradores daquela rua, não é um pedido meu. Eu sou apenas um porta-voz dos moradores. Somente isso. Porque os moradores não têm acesso direto ali à prefeitura, então pedem para que a gente faça essa intermediação. Por favor, atenda esse pedido lá dos moradores da que, que moram naquela rua, naquele bairro, porque eles estão precisando, gente. Eles não fazem pedidos só por fazer, é porque eles entendem a necessidade que tem lá. Estão, Às vezes eles não conseguem sair de casa, é, já tem acontecido acidentes naquela rua e nada de melhorar a sinalização de trânsito. Então, por favor, estou aqui pedindo... Agora, nos atenda lá os moradores do São Marcos, por favor. E também tenho recebido várias reclamações da saúde. Tenho é, procurado intermediar essas reclamações, pedindo, olha, esclarecimentos: por que está dessa forma, por que, que os exames não estão saindo, né, por que está sendo demorado, por que, que a pessoa vai na UPA e volta para casa e não é encaminhada para exames e as famílias ficam recorrendo a mim, por estar na comissão de saúde. Então, assim, daqui a pouco eu vou ter que trazer tudo isso a público também, porque está difícil, as coisas não estão acontecendo a contento. Bom dia, obrigado. Com palavra, vereador, professor Abelino. Senhor presidente, faço uso da explicação pessoal para somar, principalmente, um assunto de saúde. Foi tanto abordado aqui hoje, muito bem explanado, parabéns a todos os envolvidos que foram fazer a fiscalização em loco, e produzir uma brilhante matéria exposta aqui hoje, mostrando o caos na saúde. Me desculpe se eu estou ofendendo alguém com essa, com essa frase, mas a saúde está doente em São José né? Parece um contrassenso, mas é verdade. A saúde está doente. Mas se fosse a saúde, nós iríamos falar com o presidente do Conselho Municipal de Saúde, que faz um excelente trabalho, muito bem lembrado e registrado pelo Marcos Santos. Na sua live, é, falaríamos com ele, com o excelente presidente da Comissão de Saúde que nós temos, que é o vereador Silvio Santo, e nós iríamos fazer o um levantamento e acertar. Mas se fosse esse o problema, mas o problema não está somente na saúde. Nós temos situações de, de educação. Faltam escolas, faltam CMEIs, uh, falta segurança na educação. Nós temos problema... É, no transporte, nas malhas viárias, nas calçadas, nós temos excesso é, de projetos que têm valores vultuosos, né? como a questão dos radares, 17 milhões de reais. Estão falando aí em terceirizar o Hospital São José, sem discutir com os servidores. Mais um golpe, mais um golpe à vista. É, eu, ontem, dentro do, do assunto saúde, nesse tempo que me resta. É, me chegou aí uma demanda, uma cobrança, é, para que eu fiscalizasse dentro da área de saúde o, a questão de oncologia. Quando a pessoa é, é indicada pela, pelas UBSs, que tanto falam, né, que a, a atenção primária tem que funcionar, mas o médico lá na UBS fala: você precisa ser consultado por um médico oncologista. Gente câncer não dá para esperar infelizmente não está abrindo vaga nos hospitais uh, que tratam de, dessa doença hoje nós temos aí alguns hospitais entre eles o Angelina Caron e o Rossio e não mais o Erasmo Gethner que ficou exclusivo para Curitiba mas cadê o nosso deputado estadual que só sai aí nas, nas fotinhos nos eventos senhor Levanta a sua cadeira aí, rapaz. Aí na LEP, se mexe, rapaz. Ou você só sabe fazer campanha eleitoral? Você é fraco, homem. Você é fraco. Faça teu papel de deputado. Vai lá na Secretaria de Estado de Saúde, como eu fiz ontem, lá na segunda secretaria, cobrar providências para que flua essa lista. Segundo o senhor Júlio, eh, ontem me falava em 80 pessoas esperando uma consulta com o médico oncologista. Câncer não pode esperar. E hoje quis atualizar os números com o senhor Júlio, agora há pouco. Provavelmente estava do, do lado do deputado estadual, ou do lado do doutor Wagner, porque daí ele deu uma paradinha e falou assim, eu falei, me fale o número atualizado, que eu quero falar daqui a pouco. Falou, o senhor me mande um ofício, que eu lhe respondo de forma oficial. Está de brincadeira comigo, né? Está de brincadeira, secretário. Está de brincadeira? Então, por favor, né? Eu realmente fico muito triste. É, que nós estamos passando uma turbulência nessa cidade. E eu não vejo outra situação, pessoal. As pessoas de bem dessa cidade têm que se unir. Venham conosco, venham com esses vereadores, com, essa, com, as, com as pessoas que estão é, fiscalizando forte, acompanhando de perto. Vamos somar todos que querem o bem dessa cidade. Venham conosco, vamos juntos, porque ninguém sozinho, ninguém faz nada, ninguém faz nada sozinho. Vamos somar forças, esqueça qualquer coisa partidária, lado político. Vamos nos unir pelo bem da cidade. E desta maneira, nós vamos ter uma cidade muito melhor, mais justa, mais correta. Senhor presidente, o que eu tinha para hoje é só, temos todos um bom dia a palavra, o aniversariante do dia, vereador José Possebon. Mais uma vez, hoje eu vou fazer aqui um agradecimento, fiquei muito alegre, muito feliz de ver aqui, por coincidência, hoje uma escola lá da borda do campus, o Arnes aqui, em nosso plenário, conhecer um pouquinho o nosso trabalho, acompanhando. Agora, mais uma agradável grande surpresa, hoje estou recebendo aqui a visita aqui do Enzo, meu neto, meu neto com minha filha vieram aqui no gabinete que dar um oi para mim. Então, muito feliz com isso. E quero dizer aos senhores que realmente nós precisamos nos unir e fazer com que o nosso papel seja bem feito, seja marcado pela fiscalização, sem medo sem medo se a gestão não vai atender os nossos pedidos, porque de fato eles não estão atendendo, ô, presidente. Isso é fato. Eles estão isolando quem está fiscalizando para não incomodar. É uma estratégia clara. Vamos enfraquecer o vereador que fiscaliza, porque esse vai nos incomodar e vai começar a incomodar nós aí nos próximos contratos. Vai começar a arrumar uma irregularidade aqui, uma denúncia do radar ali, né? Como nós fizemos um brilhante trabalho em cima dos radares, gerou uma denúncia aí no TCE, no Ministério Público, já tem outras aí encaminhadas já para acontecer. Então é melhor isolar esses vereadores para que na próxima eleição talvez eles não sejam eleitos. A gente consiga lá dar um tapinha nas costas dos eleitores, puxar mais votos para os nossos e vamos isolar eles. Mas eu vou dizer para vocês com toda certeza: não tenham medo. Vamos nos unir e vamos nos fortalecer cada vez mais. Vamos fazer o nosso papel, que é de articular políticas públicas e continuar fiscalizando, cada vez com mais vigor, cada vez com mais rigor, para que nós possamos, dessa forma, levar um, um trabalho digno, honesto e respeitável à nossa população. Eu acho que essa gestão vai ser marcada, senhores. Por um grande destaque, ao final dessa gestão vai se consumar, que chegou o tapinha nas costas e o favorecimento pessoal. Chegou a hora do vereador fazer o seu papel de vez. Eu estava rindo aqui quando o nosso nobre colega FENEME falou que vai ser feito 1 milhão e 500 mil em calçadas na Vila Iná. Eu não veio outra coisa na minha cabeça, senhores. Eu fiquei pensando, puxa, eu destinei 100 mil para o Guarani, onde que foi parar? Já foi lá para somar nesse 1.500, porque lá do Guarani não é atendido. Então é assim, população de São José dos Pinhais. O grande grupo que comanda São José dos Pinhais quer retalhar os que incomodam, trazendo a verdade para a população. O grande grupo de São José dos Pinhais não tem interesse em revisar os pedidos da comunidade dos vereadores que estão fiscalizando. Eles querem usar a tática de deixar sem atender para poder prejudicar e na próxima eleição não ser mais eleito, para que não incomode. E é esse o recado, está na hora de nós unirmos. E desde já, deixo o convite para os senhores, para que na segunda de manhã, vocês possam estar aqui na, na, na Câmara, para a gente se reunir logo pela manhã, e começarmos a discutir a fiscalização da Evdo do orçamento que não está sendo cumprida. Vamos tomar as medidas cabíveis. Nós queremos as nossas emendas impositivas cumpridas. Queremos que o povo seja tratado com dignidade. E isso não é pedir favor, não é pedir favorecimento. É exigir o que a população tem de direito. Obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Com a palavra, vereador Paulinho Maradona. Bom dia, senhor presidente, vereadores, ao público que nos assiste em casa é através da TV Câmara. É, presidente, peguei o uso da palavra aqui para parabenizar. Não sou o ex-vereador Luiz Monteiro, mas queria dar os meus parabéns aqui a alguns secretários. Recentemente, a gente está conquistando algumas melhorias lá na região, seja Jardim Itália, seja Colônia Rio Grande, seja Santo Antônio. É. Na questão de esporte, mês passado a gente conseguiu trazer para o lotimento Carolina, além de um playground lá da nossa emenda impositiva, também uma ATI, também um parquinho, também bancos com lixeiras, conseguindo trazer uma revitalização completa lá para a pracinha do lotimento Carolina, uma pracinha aí que há mais de 15 anos esperava por essa obra. Ontem conseguimos aí também, através da nossa emenda impositiva, eh, o playground instalado ali na região do Veneza, é, rua João Vidal da Luz. Então, agradeço e parabenizo aqui o nosso secretário, Andrei Gondro. É, temos ali na região de Santo Antônio a obra iniciada do Centro Comunitário. É, através da nossa emenda impositiva, a gente está conseguindo lá levar a reforma para aquele espaço, onde logo, logo teremos ali projetos de balé, de capoeira, de jazz, pintura na tela... Encontro da terceira idade e vai ser o futuro espaço ali também da Associação de Moradores do Bairro Santo Antônio. Então, parabenizo ali a todos os envolvidos também. E, por último, presidente, no, o valor que você está aqui não tem nada a ver com as emendas do vereador Possebon e me inveja um pouquinho aí é, os 1 milhão e 500 do vereador Fenemê. Quem sabe um dia né, a gente chega a esse ponto aí. Quem sabe um dia a gente chegue com essa experiência. Mas, enfim, está é, chegando ali, ontem a gente iniciou as nossas obras da calçada e meio fio na rua Júlio Dávila Júnior, lá na região do Naime. É então, uma região que existe há mais de 80 anos e que nunca teve uma melhoria. E, graças a Deus, é o nosso trabalho, a nossa emenda positiva, nós estamos iniciando aí mais essa obra ali, trazendo mais segurança ao pedestre, ao idoso, às pessoas que são cadeirantes, as mamães que têm carrinho de bebê, que vão parar de dividir ali o espaço com o veículo. Né? Também teremos logo, logo ali, também através da nossa emenda positiva, calçada e meio-fio na Antônio Cordeiro da Rocha, Arlindo Bordignon, Arlindo Fernandes, Frederico Negosec, Deus Apaluz Tanquivesc, Ayrton Cubas, essas na região do Naime, e Eurides Castro e Pedro Alves da Rocha ali na região do Trevisan. Então. Agradeço a nossa prefeita Nina e o nosso secretário Marco Cetim, que está iniciando todas essas obras aqui na região. Presente? Por hora era só, forte abraço. Com a palavra, vereador vereadora Alves. Bom dia, senhor presidente. A todos que acompanham essa extensa sessão e bem democrática aqui. Então, eu pude acompanhar a fala dos senhores vereadores que subiram até a tribuna. É, eu acho só que às vezes falta algum complemento de algumas coisas, né? Só para fechar esse assunto da, da saúde, do qual os três vereadores levantaram ali, é, é, No diário oficial eletrônico da prefeitura está a isoneração do servidor do qual os senhores foram fiscalizar e verificaram lá as irregularidades, né? Não sei se os senhores como parlamentares também notificaram é, oficialmente a prefeitura sobre, esse, né, sobre essa visita não sei né? mas se não fizeram seria interessante que fizesse né? Eu não estou aqui para ensinar ninguém a, a fazer o seu trabalho mas era interessante e lembrar que esse servidor ele foi contratado por essa gestão através da sua já do seu próprio currículo tendo em vista que esse servidor ele vem desde a gestão do prefeito Ivan, ele passou pela gestão do prefeito Ivan, passou pela gestão do prefeito Cetim, passou pela gestão do senhor prefeito Toninho da Farmácia e né, está também na gestão da. Estava até o dia de ontem na gestão da prefeita Nina. Então, mas isso foi é, omitido né, nessas informações. Então, estou só esclarecendo esse ponto também. Quero aqui somar com os vereadores, e talvez o posse bom ali vai ficar meio chateado, mas lá na Grande Afonso Pena, José Possebon, Acredito que nem o vereador Paulinho colocou, não tem dinheiro da sua emenda. Se tiver, tire de lá, por favor, que o borda do campo precisa. Mas lá na Rua das Rosas, são 2 milhões e meio de investimento, é com calçada, alargamento da via, rotatória, a tão sonhada rotatória. Eu não sei se tem algum vereador que fez indicação, porque tem vereador aí que é foguete, né? O Troço vai inaugurar lá que nem na UBS do Parque da Fonte lá, né? Nunca fez nenhum projeto, nada, mas fez uma indicação. Aí estava no dia da inauguração, né? o único vereador, inclusive. que oh, que okay, oh. indicação é minha. Cuidado, isso aí é perigoso. É, o povo não gosta disso, o povo não é bobinho. Né? É, então, mas voltando à Rua das Rosas, tem a, a rotatória ali da Alfredo Pinto, com o Almirante Alexandrino e com a Rua das Rosas, que é um problema bem, bem complicado que vai ser resolvido nessa gestão. Também tem um investimento de um milhão e meio para ampliação e reforma do SEMEI Primavera, do qual nós havíamos solicitado, inclusive fazendo aqui justiça ao antigo secretário de Educação da gestão passada. Ele deixou esse projeto e essa gestão colocou em prática a execução do projeto. Também tem um milhão de reais para o alagamento do Almirante Alexandrino, porque não adianta só fazer vídeo gravar e dizer da desgraça se não tiver uma ação. Então, nós tivemos uma ação, fomos atrás, corremos atrás, projeto, e foi lá é, um milhão de reais para o alagamento, para resolver parte do alagamento da Rua Almirante Alexandrino. Também temos a nova UBS dentro da Grande Afonso Pena, UBS do Conjunto Urano, um investimento de mais de 3 milhões de reais. Aí vem pelo governo do Estado também, 21 milhão, milhões de reais do novo terminal Afonso Pena. E por aí vai, a nova reforma, Vai ser reformado ali, a UBS do Afonso Pena também vai ser trocada de lugar, né? porque ali já não cabe mais por conta do ginásio, ela vai ser removida para um outro local, e também vai ser feito um grande investimento, sem contar a reforma nas escolas, Alexandre Bordes e, e tantas outras da Grande Afonso Pena, somado é, por aí por volta de 29 milhões de reais ali na Grande Afonso Pena. Então, isso é uma conquista da representatividade. É, eu, como vereador, mas principalmente da população, que nos pede, mas nós, muito mais do que brigar, nós vamos lá e tentamos um diálogo, e esse diálogo, ele se resulta em obras, e hoje a grande Afonso Pena está em obras, graças à boa representatividade perante, lá no, no governo é, executivo, feita aqui por esse nobre vereador. Então, fica aqui um pequeno registro dessa. Desse momento que nós estamos vivendo na grande Afonso Pena com a gestão da prefeita Nina Singer. A palavra, vereador delegado Michel. Senhor, presi senhor presidente, novamente cumprimentar o senhor e de todos os demais vereadores aqui presentes, e ainda em complemento ao. Assunto que nós trouxemos hoje aqui sobre alguns desvios de materiais que vem acontecendo na Secretaria de Saúde, eu quero dizer que enquanto vereador não fiz mais do que a minha obrigação. Me sinto melhor, nem mais orgulhoso pela minha conduta, mas sim fiz aquilo que devia ser feito. Nós devemos total aqui comprometimento e gratidão ao trabalho que o senhor Jamaica, que estava lá no domingo de noite, fez de confiar nessa denúncia e até lá. Fazer a sua parte de presidente do Conselho Municipal. Da mesma forma, o senhor Marcos Santos, que também esteve presente no domingo à noite lá. Esses dois senhores, sim, merecem um parabéns por estar acompanhando as coisas que vêm acontecendo no município, colaborando para o bom andamento do serviço público. Quero fazer aqui um convite: um convite a cada um dos moradores de São José dos Pinhais. Você que frequenta a unidade básica de saúde, você que conhece a região ali. Vai lá na unidade básica, vai fazer sua consulta, o seu exame. Se você chegar numa unidade básica de saúde e não vê uma descarga funcionando, se você não vê o um interruptor de luz funcionando, se você não vê uma tomada funcionando, se você vê algum problema com encanamento, se você vê algum bocal de lâmpada faltando, alguma gaveta quebrada, algum gaveteiro sem, sem a sua gaveta. Faça a sua denúncia. Reclame. Pois o que nós constatamos é que material existe. Dinheiro está sendo revertido para comprar esses materiais. E se ele está faltando na sua unidade básica de saúde, avise. Avise a gente, porque tem muito material. Tem material no depósito, desorganizado, tem material na casa do servidor. E a gente pode, quem sabe, pegar esse material e utilizar no posto de saúde para que você tenha um melhor atendimento. Quero aqui também... É, Fazer menção sobre, repetido, repetir aqui inclusive, é, sobre os encaminhamentos que serão dados a esse caso. Esses encaminhamentos, nós fizemos algumas, as fiscalizações no domingo, fizemos fiscalização ontem, estamos acompanhando e teremos mais ações em cima disso. E nós teremos três ordens de encaminhamento: os encaminhamentos criminais, que é a atuação da Delegacia da Polícia Civil com o um inquérito que já, já está instaurado. Nós temos também o encaminhamento administrativo, e tudo isso, senhores vereadores, aqui até respondendo às indagações, será formulado um relatório encaminhado à Prefeitura Municipal para que possa fazer a indicância devida e dar a responsabilidade administrativa, e também através de uma responsabilidade civil, que o Ministério Público, enquanto patrimônio público e enquanto promotoria de saúde pública, poderá reverter é, em recursos né, que esse servidor terá que reembolsar a prefeitura municipal. É, fizemos a nossa parte, é, acho que é, é devida a nossa parte e acredito que nem sequer deveríamos de, nem deveríamos informar a prefeitura, porque ela devia estar fazendo isso. A função de fiscalizar o servidor é da própria prefeitura, que não estava fazendo, porque dada a desorganização daquele espaço que nós fiscalizamos ontem, a bagunça que tinha lá dentro. A, a fiscalização não estava acontecendo por parte da própria Prefeitura. Ela, sim, vem fazendo um trabalho muito longe daquilo que deveria fazer. Mas nós vamos avisar é a nossa função vamos fazer um relatório bem completo, vamos encaminhar, vamos protocolar, vamos dar luz para quem não está enxergando as coisas. Então, só a fim de esclarecimento, há uma questão de ordem que o, o vereador Abílio Alves. É, falou referente à comunicação ao Poder Executivo no ato, né, já, já estando uma autoridade policial, delegado civil e também a Polícia Militar, o secretário de Segurança do município, representando o município, também esteve ao local, então ele pôde acompanhar, foi sim informado o Poder Executivo Municipal. Gostaria de convidar vossas senhorias para que a gente possa cantar parabéns ao nosso amigo e vereador José Possebon por mais um ano de vida comemorando no dia de hoje. Parabéns para você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva você. vida longa, vida longa. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão, convocando a próxima para o dia 20 de abril de 2023.